Stephanie Duarte, mãe dos dois pequenos filhos de Marlos Viana, resolveu responder algumas perguntas de curiosas da internet. A respeito da sua vida pessoal, do pequeno Heitor, do pequeno Samuel e o atual contato de ambos com Marlos Viana. Ela deixou claro que Marlos já procurou seu segundo filho e já o conheceu pessoalmente, viu? A Morena foi questionada. Marlos vai visitar Samuel? Ou liga para saber dele. Ela é monossilábica na resposta e diz sim e sim. Tenha calma. Não vou mentir. O choro veio automático. Outra pergunta foi: te incomoda o fato dele não postar nada sobre o Samuel e só postar de Heitor? Antes sim, hoje não mais. Conversamos sobre e breve tudo estará resolvido, disse Stephanie. Sobre o atual grau de contato com Marlos Viana, Stephanie também resolveu acabar com a curiosidade dos fãs. Você e Marlos estão brigados ou tem uma amizade entre vocês? Estamos mantendo a paz pelo bem dos meninos. Só coisa boa. Só coisas boas. Só filé. As perguntas sobre os pequenos envolvendo o pai não paravam, e Stephanie resolveu responder uma última pergunta, já deixando claro que não tocaria mais no assunto. Qual é a reação de Marlos ao ver Samuel pela primeira vez? Essa será a última pergunta que responderei envolvendo o nome dele. Sei que vocês têm curiosidade, porém eu tenho optado por não mais estar expondo nada sobre isso. Enfim, não foi como esperado, pois quando ele chegou, eu tive que sair com Samuel para a emergência porque a cirurgia estava abrindo. Stephanie acabou deixando escapar também que os parentes paternos da família de Marlos também já conhecem o segundo herdeirinho. Pelo jeito, aos poucos, as coisas estão se ajeitando entre Stephanie e Marlos, né? Ambos têm optado pela discrição quando o assunto é vida pessoal. Agora, mudando de assunto, eu vou apresentar para vocês Adailton dos Teclados, cantor sergipano com seu trabalho bem reconhecido em algumas regiões dos estados de Sergipe e Bahia. Recentemente, ele fez sua primeira live no seu canal do YouTube e foi um sucesso com o repertório de Piseira e Arrocha. Quer ver? É só conferir no canal dele pesquisando no YouTube por Adailton dos Teclados. Aproveita e se inscreve no canal, ativa aquele sininho e acompanha as novidades por lá. Vale a pena conferir. Se você não quer pesquisar, tem um link aqui direto na descrição do vídeo. Cuida! Agora vamos falar de Michele Menezes, que publicou vídeos agradecendo o carinho que tem recebido após o anúncio oficial da live que ela vai compartilhar com Marlos e com Raia de Neto. Confira! Meus amores, passando aqui para agradecer muito o carinho que desde ontem tenho recebido com a notícia da live. Eu espero que vocês tenham gostado da surpresa. A gente está muito feliz e ansioso, com o coração assim contido, esperando o um momento para essa data tão especial, que é o dia 11, às 20 horas. Marca aí na sua agenda. A gente vai se divertir muito, vai matar muita saudade. Então tá confirmado. Michele Menezes, Ed Neto, Marlos Viana no encontro. Lindo. Essa live promete, hein? Agora vamos falar do aniversário de Paulinha Abelha, que foi há alguns dias, quem lembra? Pois é, mas os fãs não deixaram passar em branco mesmo dias depois, viu? Recentemente a cantora ganhou festinha surpresa e, claro, fez a festa junto com a sua fiel colmeia. Aqui você confere momentos. Eu vou
viu? Padre, gente, nada, eu já falei várias vezes, não canso de falar, já tô cheia do zoro aqui, não canso de falar, que eu sou muito grata a Deus por ter fãs, amigos, anjos da guarda, como eu tenho, um deles é esse aqui, então eu quero agradecer por todo o esforço que vocês fazem pra estar aqui hoje, me dando um cheiro, prestando essa homenagem pra mim. Meu aniversário já passou, mas vocês continuam o ano todo. E eu acho o máximo isso. Obrigada.